Parabéns, Santos Futebol Clube. Desde 1912, alegrando quem gosta do bom futebol. Santos sempre Santos e tamo junto sempre. Parabéns, Santos. Eterno torcedor aqui, menino da vila. Minha vida, parabéns. Você é o nosso orgulho. Independente de qualquer resultado, a gente tá sempre junto com você. Eu queria parabenizar o Santos em 2 anos. Torcida Santos Limeira, interior de São Paulo. Santos em 2 anos, glória, amor. Parabéns, Santos. Mais um ano de vida. Santos em Indaiatuba. 14 de abril, 1912, era fundado o maior clube do planeta, tá ligado? Tricampeão da América, o Mundial parou a guerra, tá ligado? É fábrica de crack, agora é seu cara, Gabigol. Parabéns, Santos! Parabéns, Santos, 102 anos aí, certo? Tamo junto, Santão. Valeu. Aê, Santos, parabéns. 102 anos. Parabéns, Santos, 102 anos. 25 anos acompanhando vocês, velho. Felicidades, tudo de bom. Parabéns, Santos, ó. Aí, Santos, tamo junto até o tamo final. Tamo junto até o final. Me dá virada. Sempre, sempre, Santos. Junto. Eu já nasci santista, eu não virei santista. Parabéns, Santos. Parabéns, Santos. Parabéns, Santos. Parabéns, Santos.